O Caibalium Estudo da Filosofia Hermética do Antigo Egito e da Grécia. Escrito por três iniciados e traduzido por Rosa Bis a Editora Pensamento, 23 Edição. Capítulo 8. Os planos de correspondência. Abre aspas. O que está em cima é como o que está embaixo. E o que está embaixo é como o que está em cima. Fecha aspas. O segundo grande princípio hermético. Explica a verdade que há uma harmonia, uma correlação e correspondência entre os diferentes planos de manifestação, vida e existência. Esta afirmação é uma verdade porque tudo que está incluído no universo emana da mesma fonte. E as mesmas leis, princípios e característicos se aplicam a cada unidade ou combinações de unidades de atividade, assim como cada uma manifesta seus fenômenos no seu próprio plano. Para um fim de conveniência do pensamento e do estudo, a filosofia hermética considera que o universo pode ser dividido em três grandes classes de fenômenos. Conhecidas como os três grandes planos, denominados primeiro o grande plano físico, segundo o grande plano mental, terceiro o grande plano espiritual. Estas divisões são mais ou menos artificiais e arbitrárias, porque a verdade é que todas as três divisões. Não são senão graus ascendentes da grande escala da vida, o ponto mais baixo da qual é a matéria não diferenciada e o ponto mais elevado, o espírito. E aliás, os diversos planos penetram uns nos outros, assim esta não sólida e exata divisão pode ser colocada. Entre os mais elevados fenômenos do plano físico e o mais inferior do plano mental, ou entre os mais elevados do mental e os mais baixos do físico. Enfim, os três grandes planos podem ser considerados como três grandes grupos de graus de manifestação vital. Apesar do fim deste pequeno livro não nos permitir entrarmos em extensa discussão ou explicação do objeto destes diferentes planos, contudo, pensamos ser bom dar aqui uma descrição geral dos mesmos. A princípio, devemos considerar bem a pergunta tantas vezes feita pelo neófito, que deseja ser informado a respeito do significado da palavra plano termo que tem sido muito usado e pouco explicado em muitas obras de ocultismo. A pergunta é geralmente expressa assim, abre aspas, é um plano, um lugar, tendo dimensões, ou é simplesmente uma condição ou estado? Fecha aspas. E respondemos, abre aspas, não. Não é um lugar nem uma dimensão ordinária do espaço. É ainda mais que um estado ou uma condição. E apesar disso, o estado ou a condição é um grau de dimensão em escala sujeita à medida. Fecha aspas. Um tanto paradoxal, não é verdade? Porém, examinemos a matéria. Uma dimensão, vós o sabeis, é uma medição em linha reta em relação à medida, etc. As dimensões ordinárias do espaço são comprimento, largura e altura ou talvez comprimento, largura, altura, espessura ou circunferência. Há uma outra dimensão das coisas criadas, ou medida em linha reta, conhecida pelos ocultistas, como também por cientistas, apesar destes últimos não a chamarem com o termo dimensão. Esta nova dimensão, que futuramente será a mais investigada como quarta dimensão, é a marca usada na determinação dos graus ou planos. Esta quarta dimensão pode ser chamada a dimensão da vibração. Este é um fato bem conhecido para a moderna ciência, como para os hermetistas, que estabeleceram a verdade no seu terceiro princípio hermético: que tudo se move, tudo vibra, nada está parado. Desde as manifestações mais elevadas até as mais baixas, Todas as coisas vibram. Não somente elas vibram em diferentes coeficientes de movimento, mas também em diversas direções e de diferentes maneiras. Os graus de coeficiente das vibrações constituem os graus de medição na escala das vibrações, ou, em outras palavras, os graus da quarta dimensão. E estes graus formam o que os ocultistas chamam planos. O mais elevado grau de vibração constitui o plano mais elevado e a mais elevada manifestação da vida que ocupa este plano. Assim, apesar de um plano não ser um lugar, nem ainda um estado ou uma condição, ele possui as qualidades de ambos. Desejaríamos dizer mais sobre o assunto das escalas das vibrações nas próximas lições, em que consideraremos o princípio hermético de vibração. Devei lembrar-vos agora que os três grandes planos não são as divisões atuais dos fenômenos do universo, mas simplesmente termos arbitrários empregados pelos hermetistas para facilitar o pensamento e o estudo. Do dos vários graus e formas da atividade e da vida universal. O átomo de matéria, a unidade de força, a mente do homem e a existência do arcanjo são graus de uma escala, e fundamentalmente a mesma coisa, a diferença sendo simplesmente uma questão de grau e coeficiente de vibração todas são criações do todo e só tem sua existência na infinita mente do todo os hermetistas subdividem cada um destes três grandes planos em sete planos menores e cada um destes são também subdivididos em sete subplanos todas as divisões são mais ou menos arbitrárias, penetrando uma, umas nas outras e adotadas somente para a conveniência do estudo científico e para a ideia. O grande plano físico, com seus sete planos menores, é a divisão dos fenômenos do universo, que inclui todos os que são relativos às coisas. Forças e manifestações físicas ou mentais. Inclui todas as formas do que chamamos matéria e todas as formas do que chamamos energia ou força. Deveis saber, porém, que a filosofia hermética não reconhece a matéria como uma coisa em si, ou como tendo uma existência separada, constante na mente do todo. Os ensinamentos são que a matéria é antes uma forma da energia. Ela é a energia num coeficiente inferior de vibrações de certa espécie. E de acordo com isto, os Hermetistas classificam a matéria como a extremidade inferior da energia e dão-lhe três. Dos sete planos menores do grande plano físico: os sete menores planos físicos são os seguintes: primeiro, o plano da matéria, A, segundo, o plano da matéria, B, terceiro, o plano da matéria, C, quarto, o plano da substância etérea, quinto, o plano da energia a sexto, o plano da energia b e sétimo, o plano da energia c O plano da matéria a compreende as formas da matéria em suas formas de sólidos, líquidos e gasosos como geralmente reconhecem os livros dos físicos O plano da matéria b Compreende certas formas mais elevadas e mais sutis da matéria, cuja existência a ciência moderna está reconhecendo agora. Os fenômenos da matéria radiante, nas suas fases de rádio, etc., que contém a subdivisão inferior deste plano menor. O plano da matéria C compreende as formas da matéria mais sutil e tênue. Cuja existência não é suspeitada pelos cientistas ordinários. O plano da substância etérea compreende o que a ciência chama o éter. Uma substância de extrema tenuidade e elasticidade que penetra todo o espaço do universo e age como um mediador para a transmissão de ondas de energia, como a luz, o calor, a eletricidade, etc. Esta substância etérea forma um elo de relação entre a matéria, assim chamada, e a energia, e participa da natureza de ambas. Os preceitos herméticos, contudo, ensinam que este plano tem sete subdivisões, como tem os planos menores e que, com efeito, existem sete éteres. Em vez de um só. Imediatamente acima do plano de substância etérea está o plano da energia A, que compreende as formas ordinárias da energia conhecida pela ciência, sendo respectivamente esses sete subplanos o calor, a luz, o magnetismo, a eletricidade e a atração, incluindo a gravitação. A coesão, a afinidade química, etc. E várias outras formas de energia indicadas pelas experiências científicas, mas ainda não classificadas. O plano de energia B compreende sete subplanos de formas elevadas de energia, ainda não descoberta pela ciência, mas que têm sido apelidadas as formas mais sutis da natureza e que são consideradas em ação nas manifestações de certas formas de fenômenos mentais e pelas quais tais fenômenos são possíveis. O plano de energia C compreende sete subplanos de energia tão elevadamente organizados que eles contêm muitos característicos de vida. Mas que não é reconhecido pela mente dos homens no plano ordinário de desenvolvimento, sendo útil só ao uso dos entes do plano espiritual. Tal energia nem é sonhada pelo homem ordinário e pode ser considerada quase como a força divina. Os entes que a empregam são como deuses. Comparados com os mais elevados tipos humanos conhecidos por nós, o grande plano mental compreende as formas de pensamentos viventes conhecidas por nós na vida ordinária, bem como certas outras formas só bem conhecidas dos ocultistas. A classificação dos sete menores planos mentais é mais ou menos satisfatória e arbitrária se não for acompanhada por esmeradas explicações que estão fora do fim desta obra particular contudo vamos mencioná-los eles são o seguinte primeiro o plano da mente mineral segundo o plano da mente elemental a terceiro o plano da mente vegetal Quarto, o plano da mente elemental B. Quinto, o plano da mente animal. Sexto, o plano da mente elemental C. E sétimo, o plano da mente ominal. O plano da mente mineral compreende os estados ou as condições das unidades entidades. Ou grupos e combinações das mesmas, que animam as formas conhecidas por nós como minerais, químicas, etc. Estas entidades não podem ser confundidas com as moléculas, os átomos e os corpúsculos, que são simplesmente os corpos ou as formas materiais destas entidades. Assim como o corpo de um homem é a sua forma material e não ele mesmo. Estas entidades podem ser chamadas espíritos em certo sentido, e seres viventes de um grau inferior de desenvolvimento, vida e mente, exatamente um pouco maior que as unidades de energia vivente que compreendem as mais elevadas subdivisões do mais elevado plano físico. A mente média não quer geralmente atribuir a possessão da mente. Espírito ou vida, ao reino mineral. Mas todos os ocultistas reconhecem a existência dela, e a ciência moderna move-se rapidamente para o ponto de vista do hermetismo a respeito deste assunto. As moléculas, os átomos e os corpúsculos têm seus amores e ódios, suas semelhanças e dessemelhanças, atrações e repulsões, afinidades e desafinidades. Etc. E muitas das mais intrepidas mentes da ciência moderna expressaram a opinião que o desejo e a vontade, as emoções e sentimentos dos átomos simplesmente diferem em graus dos que os homens têm. Não temos espaço para argumentar sobre este assunto. Todos os ocultistas conhecem isto, e outros se refeririam às diversas obras científicas mais recentes para a corroboração exterior. Estas são as sete subdivisões usuais deste plano. O plano da mente elemental A compreende o estado ou a condição e o grau de desenvolvimento mental e vital de uma classe de entidades desconhecidas ao homem médio. Mas reconhecidas pelo ocultista. Elas são invisíveis aos sentidos ordinários do homem, mas não obstante existem e têm a sua parte do drama do universo. O seu grau de inteligência está ent entre os das entidades minerais e químicas, de um lado, e das entidades do reino vegetal, do outro. Também neste plano há sete subdivisões. O plano da mente vegetal, em suas sete subdivisões, compreende os estados ou as condições das entidades contidas nos reinos do mundo vegetal, os fenômenos vitais e mentais que as pessoas de inteligência média justamente bem compreendem, tendo sido publicadas na última década muitas obras novas e interessantes sobre a mente e a vida nas plantas. As plantas têm vida, mente e espírito, tão bem como os animais, o homem e o super-homem. O plano da mente elemental B, nas suas sete subdivisões, compreende os estados e as condições de uma forma mais elevada das entidades elementais ou invisíveis, tendo a sua parte na obra geral do universo. Cuja mente e vida formam uma parte da escala entre o plano da mente vegetal e o plano da mente animal, as entidades participando na, da natureza de ambos. O plano da mente animal, nas suas sete subdivisões, compreende os estados e as condições de entidades, entes ou espíritos que animam as formas animais da vida, familiares a nós todos. Não é necessário entrar em detalhes a respeito deste reino ou plano de vida, porque o mundo animal nos é tão familiar como o nosso próprio. O plano da mente elemental ser, nas suas sete subdivisões, compreende as entidades ou entes invisíveis, como são todas as formas elementais, que participam da natureza da vida animal e da humana em certo grau e certas combinações. As formas mais elevadas são meio humanas em inteligência. O plano da mente humana, nas suas sete subdivisões, compreende as manifestações da vida e da mentalidade que são comuns ao homem, nos seus vários graus e divisões. Nesta relação, sabemos que o homem médio atual ocupa a quarta subdivisão do plano da mente humana e somente o mais inteligente cruzou as fronteiras da quinta subdivisão a raça gastou milhões de anos para alcançar esta posição e serão necessários muitos mais anos para que ela passe a sexta e a sétima subdivisões e vá além delas mas lembrai-vos que existiram raças antes de nós que passaram por esses degraus e nos planos mais elevados. A nossa própria raça é a quinta, com restos da quarta, que pôs os pés no caminho. Contudo, há alguns espíritos avançados da nossa própria raça que ultrapassaram as massas e que passaram a sexta e a sétima subdivisões, e muitos poucos entes estão acima deles. O homem da sexta subdivisão será o Super-Homem, e o da sétima, o Homem de Cima. Na nossa consideração dos sete planos mentais menores, nós nos referimos aos três planos elementais em sentido geral. Não queremos entrar em detalhes sobre este assunto, porque esta obra limita-se a tratar da filosofia e dos preceitos em geral. Mas podemos dizer-vos mais, com o fim de dar-vos uma pequena ideia mais clara das relações destes planos aos mais familiares deles. Os planos elementais têm a mesma relação com os planos da mentalidade. E da vida mineral, vegetal, animal e ominal, como as claves pretas do piano têm para com as claves brancas. As claves brancas são suficientes para produzir a música, mas há certas escalas, melodias e harmonias em que as claves pretas têm a sua parte e em que a sua presença é necessária. São necessários também como elos de união da condição do espírito. São entidades-estados, entre os outros diversos planos, certas formas de desenvolvimento podendo ser atingidas nele. Este último resultado dando ao leitor que pode ler entre as entrelinhas uma nova luz sobre o processo de evolução. E uma nova chave da porta secreta dos lábios da vida entre um reino e o outro, os grandes reinos dos elementais são muito conhecidos por todos os ocultistas, e os escritos esotéricos estão cheios de menção deles, os leitores de Zanone, Buer, Liton, Liton, e outras. Obras semelhantes poderão reconhecer as entidades que habitam estes planos de vida. Passando do grande plano mental ao grande plano espiritual, que poderíamos dizer? Como poderemos explicar estes estados mais elevados do ente, da vida e da mente, as mentes ainda inábeis para compreender e entender as mais elevadas subdivisões do plano da mente ominal? A tarefa é impossível. Poderemos falar só nos termos mais gerais. Como pode a luz ser descrita a um homem nascido cego? Como pode explicar o açúcar a um homem que nunca comeu coisa doce? Ou a harmonia a um que nasceu surdo? Tudo o que podemos dizer. É que os sete planos menores do grande plano espiritual, cada plano menor tendo suas sete subdivisões, compreende os entes que possuem vida, a mente e a forma acima da do homem atual, como a deste último é acima do verme terrestre, do mineral, ou ainda de certas formas, da energia ou matéria. A vida Destes entes é tão transcendental para nós que ainda não podemos pensar nos detalhes dos mesmos. As suas mentes são tão transcendentes que, para eles, nós parecemos pensar um poucochinho. E os nossos processos mentais lhes parecem simplesmente como um processo material. A matéria de que as suas formas são compostas são dos planos mais elevados da matéria. Contudo, muitos disseram que eles estão presos na pura energia. O que se poderá dizer de tais entes? Nos sete planos menores do grande plano espiritual, existem entes que poderemos chamar anjos. Arcanjos, semideuses. No plano menor, mais baixo, vivem estas grandes almas que chamamos mestres e adeptos. Acima deles fica a grande hierarquia das hostes angélicas, inconcebíveis aos homens, e acima destas. Ficam os que podem ser chamados sem reverência os deuses. Tão elevados na escala da existência estão eles, pois que a sua existência, inteligência e poder são semelhantes ao atribuídos pelas raças de homens às suas concepções da divindade. Estes entes estão ainda além dos mais elevados uvoos da imaginação humana e o epíteto divino é o único que lhes é aplicável. Muitos destes entes, como também as hóstias angélicas, tomam muito interesse nos negócios do universo e têm uma parte importante neles. Estas invisíveis divindades e anjos protetores. Estendem a sua influência livre e poderosamente no processo da evolução e do processo cósmico. A sua ocasional intervenção e assistência nos negócios humanos criou as muitas lendas, crenças, religiões e tradições da raça passada e presente. Eles muitas vezes impuseram ao mundo seus conhecimentos e poderes conforme a lei do todo. Mas, ainda mesmo, os mais elevados destes entes adiantados existem simplesmente como criações da mente do todo e são sujeitos aos processos cósmicos e às leis universais. Eles são ainda mortais. Podemos chamá-los deuses, comparados conosco, mas ainda são os irmãos mais velhos da raça. As almas mais avançadas, que ultrapassam os seus irmãos e que renunciaram ao êxtase da absorção pelo todo, com o fim de ajudar a raça na sua jornada para subir o caminho. Mas eles pertencem ao universo. E estão sujeitos às suas condições. São mortais. E o seu plano está abaixo do plano do Espírito Absoluto. Somente os mais avançados hermetistas são aptos para compreender os mais ocultos preceitos a respeito dos estados da existência e dos poderes manifestados nos planos espirituais. Os fenômenos são tão superiores aos dos planos mentais. Que uma confusão de ideias resultaria certamente se atentássemos em descrevê-los. Somente aqueles cujas mentes foram muito adestradas nas linhas da filosofia hermética por muitos anos, certamente que estes transportam consigo de outras encarnações o conhecimento adquirido previamente podem compreender justamente o que é significado pelo ensinamento sobre este plano espiritual. E muitos destes preceitos secretos são considerados pelos hermetistas como sendo sagrados, importantes e perigosos para a disseminação ao público em geral. Os estudantes inteligentes Podem reconhecer que significamos, com isto, a ideia que a significação da palavra espírito, como é empregada pelos Hermetistas, é semelhante à de poder vivente, força animada, essência oculta, essência da vida, etc. E que não deve ser confundido com o termo usual e comumente empregado em relação com os termos, isto é, religioso, eclesiástico, espiritual, etéreo, santo, etc. Aos ocultistas, a palavra espírito se emprega no sentido do o princípio animado, entendendo com isto a ideia de poder. Energia vivente, força mística, etc. E os exakutistas sabem que o que é conhecido por eles como poder espiritual pode ser empregado para o mal como para o bom fim, em concordância com o princípio de polaridade. Fato que foi reconhecido pela maioria das religiões nas suas concepções de Satã. Beuzebu, o Diabo, Lúcifer, Anjos Caídos, etc. E assim os conhecimentos a respeito destes planos foram conservados no Santo dos Santos, na Câmara Secreta do Templo de todas as fraternidades esotéricas e ordens ocultas. Mas podemos dizer aqui, que aquele que atingiu os poderes espirituais superiores e empregou-os mal tem um terrível destino para si na história, e a vibração do pêndulo do ritmo, inevitavelmente lançá-lo-á no extremo mais baixo da existência material, de cujo ponto ele tem de fazer a sua caminhada de prisão espiritual pelas muitas voltas do caminho. Mas sempre com a tortura de ter sempre consigo uma ligeira memória das alturas de que caiu por causa das suas más ações. A lenda da queda dos anjos tem uma base nos fatos atuais, como sabem todos os ocultistas avançados. Os esforços para poderes egoístas no plano espiritual, inevitavelmente, traz como resultado, no espírito egoísta, a perda da sua balança espiritual e a queda do mesmo modo que foi elevado previamente. Mas, ainda para tal alma, é dada a oportunidade da volta. E ela toma o caminho da volta pagando a terrível penalidade de acordo com a lei invariável. Em conclusão, vamos agora lembrar-vos que relativamente de acordo com ele, ao princípio de correspondência, que contém a verdade, o que está em cima é como que está embaixo e o que está embaixo é como que está em cima. Todos os sete princípios herméticos estão em muitas operações em todos os diversos planos físicos, mental e espiritual. O princípio da substância mental aplica-se a todos os planos, porque tudo nasceu na mente do todo. O princípio de correspondência se manifesta em tudo, porque há uma correspondência, harmonia e correlação entre os diversos planos. O princípio da vibração se manifesta em todos os planos. Com efeito, a verdadeira diferença que faz os planos resulta da vibração, como explicamos. O princípio de polaridade manifesta-se em todos os planos, porque os extremos dos polos são aparentemente opostos e contraditórios. O princípio de ritmo manifesta-se. Em todos os planos, o movimento dos fenômenos tendo seu fluxo e refluxo, a sua alta e baixa. O princípio de causa e efeito se manifesta em todos os planos, cada efeito tendo a sua causa, e cada causa tendo o seu efeito. O princípio de gênero manifesta-se em todos os planos, sendo a energia criadora sempre manifestada e operando ela pela linha dos aspectos masculinos e femininos. O que está em cima é como o que está embaixo. E o que está embaixo é como o que está em cima. Este axioma hermético de centenares de anos Compreende um dos grandes princípios dos fenômenos universais. Como procederemos com as nossas considerações dos princípios permanentes, vamos ter ainda mais claramente a verdade da natureza universal deste grande princípio de correspondência. Capítulo 9: A vibração abre aspas. Nada está parado, tudo se move, tudo vibra. Fecha aspas. O caibalho. O terceiro grande princípio hermético, o princípio de vibração, compreende a verdade que o movimento é manifestado em tudo no universo, que nada está parado, que tudo se move, vibra e circula. Este princípio hermético foi reconhecido por muitos dos maiores filósofos gregos que o introduziam em seus sistemas, mas, depois, por muitos séculos, foram perdidos pelos pensadores que estavam fora das fileiras herméticas. Mas no nono século, a ciência física descobriu novamente a verdade e as descobertas científicas do século XX acrescentaram as provas de exatidão e verdade da secular doutrina hermética. Os ensinamentos herméticos são que não somente tudo está em movimento e vibração constante, mas também que as diferenças entre as diversas manifestações do poder universal. São devidas inteiramente à variação da escala e do modo das vibrações. Não só isto, mas também que o todo em si mesmo manifesta uma constante vibração de um grau tão infinito de intensidade e movimento rápido que praticamente pode ser considerado como estando parado. Os instrutores dirigem a atenção do estudante para o fato de que, ainda no plano físico, um objeto que se move rapidamente, como uma roda girante, parece estar parado. Os ensinamentos são que, com efeito, o espírito está num lado do polo de vibração e o outro polo é certa forma extremamente grosseira da matéria. Entre estes dois polos estão, em, estão milhões de milhões de escalas e modos de vibração. A ciência moderna provou que o que chamamos matéria e energia é simplesmente modo de movimento vibratório, e muitos dos mais adiantados cientistas estão se movendo rapidamente para os ocultistas. Que sustentam que os fenômenos da mente são modos semelhantes de vibração e movimento. Permitindo-nos examinar o que disse a ciência sobre a questão das vibrações na matéria e na energia. Em último lugar, a ciência ensina que toda a matéria manifesta, em alguns graus, as vibrações procedentes da temperatura ou calor. Seja um objeto quente ou frio, Ambos sendo simplesmente graus da mesma coisa, ele manifesta certas vibrações quentes, e neste sentido está em movimento e vibração. Logo, todas as partículas da matéria estão em movimento circular, desde os corpúsculos até os sóis. Os planetas giram ao redor dos sóis. E muitos deles giram sobre seus eixos os sóis movem se ao redor dos grandes pontos centrais e cresce que estes se movem ao redor de maiores e assim por diante até o infinito. as moléculas de que as espécies particulares da matéria são compostas. Se acham num estado de constante vibração e movimento, umas ao redor das outras. As moléculas são compostas de átomos, que, semelhantemente, se acham em estado de constante movimento e vibração. Os átomos são compostos de corpúsculos, muitas vezes chamados elétrons, íons, etc. Que também estão em estado de movimento rápido, girando um ao redor do outro, e que manifestam um estado em um modo verdadeiramente rápido de vibração. E vemos assim que todas as formas da matéria manifestam a vibração de acordo com o princípio hermético de vibração. E assim é com as diversas formas de energia. A ciência ensina que a luz, o calor, o magnetismo e a eletricidade são simplesmente formas de movimento vibratório provavelmente emanadas do éter. A ciência até agora não procurou explicar a natureza dos fenômenos conhecidos como coesão, que é o princípio da atração molecular. Nem a afinidade química, que é o princípio da atração atômica, nem a gravitação, o maior mistério destes três, que é o princípio da atração pela qual uma partícula ou massa de matéria é atraída por outra partícula. Estas três formas da energia. Não são ainda compreendidas pela ciência. Contudo, os escritores inclinam-se para a opinião que estas três são manifestações da mesma forma da energia vibratória fato que os hermetistas descobriram e disseram nos tempos passados. O éter universal, que é postulado pela ciência sem que a sua natureza seja compreendida claramente, é considerado pelos hermetistas como sendo uma manifestação elevada daquilo que é erroneamente chamado matéria isto é a matéria a um grau elevado de vibração é chamado por eles a substância etérea Os Hermetistas ensinam que esta substância etérea é de extrema tenuidade e elasticidade, e penetra o espaço universal, servindo como meio de transmissão das ondas de energia vibratória, como o calor, a luz, a eletricidade, o magnetismo, etc. Os ensinamentos são que a substância etérea é um elo de união entre as formas da energia vibratória, conhecida como matéria, de um lado, e a energia ou força, de outro lado. E também que ela manifesta um grau de vibração em escala e modo inteiramente particular. Os cientistas ofereceram o um exemplo de uma roda, peão ou cilindro movendo-se rapidamente para mostrar os efeitos das escalas aumentativas da vibração. Um exemplo supõe uma roda, peão ou cilindro girando numa pequena escala de ligeireza. Suponhamos que o objeto se move lentamente. Ele pode ser visto facilmente, mas nenhum som do seu movimento. Penetra no ouvido. A ligeireza é aumentada gradualmente. Em poucos momentos, o seu movimento torna-se tão rápido que um surdo ruído ou uma nota baixa pode ser ouvida. Então, como a escala é aumentada, a nota sobe mais na escala musical. O movimento sendo ainda mais aumentado, a última nota superior é melhor ouvida. Aí, uma depois da outra, todas as notas da escala musical aparecem, subindo cada vez mais conforme é aumentado o movimento. Finalmente, quando o movimento passou a uma certa escala, a nota final perceptível aos ouvidos humanos. É alcançada, um som agudo soa morrendo ao longe e segue-se o silêncio. Nenhum som do objeto gerante ao ouvido, o grau de movimento sendo tão elevado que o ouvido humano não pode registrar as vibrações. Então começa a percepção dos graus ascendentes do calor. E depois de algum tempo, o olho percebe um vislumbre do objeto que se torna uma escuridão de cor avermelhada. Como o grau aumenta, o vermelho fica mais claro. Como a ligeireza ainda é aumentada, o vermelho passa ao alaranjado, o alaranjado passa ao amarelo. Depois segue-se sucessivamente as representações do verde, azul, anil e, finalmente, violeta, conforme for aumentando o grau de ligeireza. Então a cor violeta desaparece e todas as cores desaparecem, a vista humana não sendo capaz de registrá-las. Mas existem raios invisíveis que emana do objeto girante, os raios usados na fotografia e outros raios sutis da luz. Então começam a manifestar-se os raios peculiares conhecidos como os raios X, etc., conforme se transforma a constituição do objeto. A eletricidade e o magnetismo. São emitidos quando for atingido o grau apropriado de vibração. Quando o objeto atinge um certo grau de vibração, as suas moléculas se desintegram e giram por si mesmas nos elementos originais ou átomos. Os átomos, por sua vez, Seguindo o princípio de vibração, são separados nos pequenos corpúsculos de que são formados. E, finalmente, mesmo os corpúsculos desaparecem. E pode-se dizer que o objeto é composto da substância etérea. A ciência não continua para diante o exemplo. Mas os hermetistas ensinam que, se as vibrações fossem aumentando continuamente, o objeto subiria pelos estados sucessivos de manifestação e poderia manifestar os diversos graus mentais na direção do espírito. Então ele poderia reentrar finalmente no todo, que é o espírito absoluto. O objeto, contudo, teria deixado de ser um objeto. Desde que tivesse subido ao grau de substância etérea. Mas apesar disso, a ilustração é correta, porque mostra o efeito do grau e o modo de vibração aumentada constantemente. Deve ser lembrado na ilustração acima que, nos graus em que o objeto expele vibrações de luz, cor, etc., ele não está atualmente resolvido nestas formas da energia. Que são muito elevadas na escala, mas simplesmente alcançam um grau de vibração em que estas formas de energia são livradas, em certo grau, das influências restritivas das suas moléculas, seus átomos e corpúsculos, como pode ser o caso. Estas formas de energia. Apesar de muito mais elevadas na escala do que a matéria, estão aprisionadas e limitadas nas combinações materiais pela razão que as energias manifestam e empregam as formas materiais, mas estão restringidas e limitadas nas suas criações dessas formas, de modo que estas são, para um modo de entender, as mais verdadeiras de todas as criações, ficando a força criadora envolvida na sua criação. Mas os ensinamentos herméticos vão muito além dos da ciência moderna. Eles ensinam que toda manifestação do pensamento, emoção, raciocínio, vontade, desejo, Qualquer condição ou estado são acompanhados por vibrações, uma porção das quais é expelida e tende a afetar a mente de outras pessoas por indução. Este é o princípio que produz os fenômenos de telepatia, influência mental e outras formas de ação e do poder da mente, com que se está acostumado rapidamente. Por causa da completa disseminação dos conhecimentos ocultos pelas diversas escolas, cultos e instrutores na época atual. Todos os pensamentos, todas as emoções ou estados mentais têm o seu grau e modo de vibração. E por um esforço da vontade da pessoa e de outras pessoas. Esses estados mentais podem ser reproduzidos, do mesmo modo que o tom musical pode ser reproduzido por meio da vibração de um instrumento em certo grau, e assim como a cor pode ser reproduzida da mesma forma. Pelo conhecimento do princípio de vibração aplicado aos fenômenos mentais, pode-se polarizar a sua mente no grau que quiser. Adquirindo assim um perfeito domínio sobre os seus estados mentais, as di disposições, etc. Do mesmo modo, pode afetar as mentes dos outros, produzindo nelas os estados desejados. Por fim, ele pode produzir no plano mental o que a ciência produz no plano físico. Principalmente vibrações à vontade. Este poder pode ser adquirido somente pela instrução própria, pelos exercícios, práticas, etc. da ciência da transmutação mental, um dos ramos da arte hermética. Uma pequena reflexão sobre o que dissemos mostrará ao estudante que o princípio de vibração compreende os admiráveis fenômenos do poder manifestado pelos mestres e adeptos que aparentemente são capazes de destruir as leis da natureza, mas que na realidade simplesmente usam uma lei contra outra, um princípio contra outro, e que obtêm os seus resultados. Mudando as vibrações dos objetos materiais ou formas de energia, e então realizam o que é comumente chamado milagre. Diz um dos velhos escritores herméticos, abre aspas: Aquele que compreende o princípio de vibração alcançou o cetro do poder. Fecha aspas. Capítulo 10 A polaridade. Abre aspas. Tudo é duplo. Tudo tem dois polos. Tudo tem seu par de opostos. O semelhante e o dessemelhante são uma só coisa. Os opostos são idênticos em natureza, mas diferentes em graus. Os extremos se tocam. Todas as verdades são meias-verdades. Todos os paradoxos podem ser reconciliados. Fecha aspas. O Caibalion. O quarto grande princípio hermético, o princípio de polaridade, contém a verdade que todas as coisas manifestadas têm dois lados, dois aspectos. Dois polos opostos, com muitos graus de diferença entre os dois extremos. Os velhos paradoxos, que ainda deixaram perplexamente dos homens, são explicados pelo conhecimento deste princípio. O homem também reconheceu muitas coisas semelhantes a este princípio e tentou exprimi-lo por estas máximas e aforismos. Tudo existe e não existe ao mesmo tempo. Todas as verdades são meias-verdades. Todas as verdades são meio falsas. Há dois lados em tudo. Todo verso tem seu reverso, etc. Os ensinos herméticos são, com efeito, que a diferença entre as coisas que se parecem diametralmente opostas é simplesmente questão de graus. Eles ensinam que os pares de opostos podem ser reconciliados e que a reconciliação universal dos opostos. É efetuada pelo conhecimento deste princípio de polaridade. Os instrutores dizem que os exemplos deste princípio podem ser dados a qualquer pessoa e por meio de uma examinação da natureza real das coisas. Eles conhecem porque afirmam que o espírito e a matéria são simplesmente dois polos da mesma coisa, sendo os planos intermediários simplesmente, simplesmente graus de vibração. Eles afirmam. Que o todo e o muito são a mesma coisa, a diferença sendo simplesmente questão de grau de manifestação mental. Assim, a lei e as leis são os dois polos de uma só coisa. Do mesmo modo, o princípio e os princípios, a mente infinita e a mente finita. Então, passando ao plano físico, eles explicam o princípio dizendo que o calor e o frio são idênticos em natureza, as diferenças sendo simplesmente questão de graus. O termômetro marca diversos graus de temperatura, chamando-se o polo mais baixo frio e o mais elevado calor. Entre estes dois polos estão muitos graus de calor ou frio, chamai-os qualquer dos dois que não cometereis erro algum. O mais elevado dos dois graus é sempre o mais quente, enquanto o mais baixo é sempre o mais frio. Não há demarcação absoluta. Tudo é questão de grau. Não há lugar no termômetro em que cessa o calor e começa o frio. Isto é questão de vibrações mais elevadas e menos elevadas. Mesmo os termos alto e baixo, inferiores e superiores, que somos obrigados a usar, são unicamente polos da mesma coisa. Os termos são relativos, assim como o Oriente e o Ocidente. Viajai ao redor do mundo e na direção do Oriente e chegareis a um ponto que é chamado Ocidente, ao vosso ponto de partida, e voltareis deste ponto oriental. Viajai para o Norte e para parecer vos a viajar no sul e vice-versa a luz e a obscuridade são polos da mesma coisa com muitos graus entre elas a escala musical é a mesma coisa vibrando o ponto c movei-o para cima até que encontrai outro ponto c e assim por diante. A diferença entre as duas extremidades da corda sendo a mesma, com muitos graus entre dois extremos. A escala das cores é a mesma, pois que as mais elevadas e as mais baixas vibrações são simplesmente diferenças entre o violeta superior e o vermelho inferior. O grande e o pequeno são relativos. Assim também o ruído e o silêncio, o duro e o flexível. Tais são o agudo e o liso, o positivo e o negativo. Eles são dois polos da mesma coisa, com muitos graus entre eles. O bem e o mal não são absolutos. Chamamos uma extremidade da escala bem. E a outra mal. Uma coisa é menos boa que a coisa mais elevada na escala, mas essa coisa menos boa, por sua vez, é mais boa, melhor, que a coisa imediatamente inferior a ela. E assim por diante, o mais ou o menos sendo regulado pela posição na escala. E assim é no plano mental. O amor e o ódio são geralmente considerados como sendo coisas diametralmente opostas entre si, inteiramente diferentes, irreconciliáveis. Mas aplicamos o princípio da polaridade e supomos que não há coisa de amor absoluto ou de ódio absoluto, como distintos um do outro. Ambos são simplesmente termos aplicados aos dois polos da mesma coisa. Começando num ponto da escala, encontramos mais amor ou menos ódio conforme subirmos a escala, e mais ódio e menos amor conforme descermos. Sendo verdade que não há matéria de cujo ponto superior ou inferior possamos admirar Há graus de amor e de ódio. E há um ponto médio em que o semelhante e o dessemelhante tornam-se tão insignificantes que é difícil fazer distinção entre eles. A coragem e o medo eles seguem a mesma regra. Os pares de opostos existem em todas as partes. Onde encontrardes uma coisa, encontrareis o seu oposto, os dois polos. E é este fato que habilita o hermetista a transmutar um estado mental em outro, conforme as linhas da polarização. As coisas pertencentes a diversas classes. Não podem ser transmutadas em uma outra, mas as coisas da mesma classe podem ser transmutadas, isto é, podem ter a sua polaridade mudada. Assim, o amor pode ser oeste ou leste, vermelho ou violeta, mas pode tornar-se e imediatamente se torna em ódio e do mesmo modo o ódio pode ser transformado em amor pela mudança da polaridade. A coragem pode ser mudada em medo e vice-versa. As coisas duras podem ficar moles, as coisas agudas podem ficar lisas, as coisas frias podem ficar quentes, e assim por diante, a transmutação sendo sempre entre coisas da mesma natureza. Porém de graus diferentes. Tomemos o caso de um homem medroso. Elevando as suas vibrações mentais na linha do medo e da coragem, pode chegar a possuir maior grau de coragem e intrepidez. E de igual modo um homem preguiçoso pode mudar-se em um indivíduo ativo, enérgico, simplesmente pela polarização na direção da qualidade desejada. O estudante que está familiarizado com os processos pelos quais as diversas escolas da ciência mental, etc., produzem modificações nos estados mentais dos que empregam os seus ensinamentos, os seus ensinos, poderá não compreender o princípio que opera nestas mudanças. Contudo, quando o princípio de polaridade é compreendido, ele vê que as mudanças mentais são ocasionadas por uma mudança de polaridade, uma descida na mesma escala. O assunto é então facilmente compreendido. A mudança não é da natureza de uma transmutação de uma coisa em outra coisa inteiramente diferente, mas é simplesmente uma mudança de grau nas mesmas coisas, uma diferença muito importante. Por exemplo, tomando uma analogia do plano físico, é impossível mudar o calor em agudeza, ruído, altura, etc. Mas o calor pode ser transmutado em frio, simplesmente pela diminuição das vibrações. Da mesma forma, o ódio e o amor são mutuamente transmutáveis. Assim também o medo. E a coragem. Mas o medo não pode, ser, não pode ser mudado em amor, nem a coragem em ódio. Os estados mentais pertencem a inúmeras classes, cada classe deles tem dois polos opostos, entre os quais a transmutação é possível. O estudante reconhecerá facilmente que nos estados mentais, bem como nos fenômenos do plano físico, os dois polos podem ser classificados como positivo e negativo, respectivamente. Assim, o amor é positivo para o ódio, a coragem para o medo, a atividade para a indolência, etc. E também pode-se dizer ainda. Que aos que não estão familiarizados com o princípio de vibração, o polo positivo pode ser de um grau mais elevado que o polo negativo e dominá-lo imediatamente. A tendência da natureza é na direção da atividade dominante do polo positivo. Para acrescentar mais alguma coisa a mudança dos polos dos próprios estados mentais de cada uma pela operação da arte de polarização, os fenômenos de influência mental nas suas diversas fases nos mostram que este princípio pode estender-se até o fenômeno da influência de uma mente sobre outra, de que muito se tem escrito nos últimos anos. Quando se compreende que a indução mental é possível, isto é, que estes estados mentais são produzidos pela indução de outros, então se pode, se pode ver imediatamente como um certo grau de vibração ou polarização de um certo estado mental pode ser comunicado a outra pessoa, e assim se muda a sua polaridade nesta classe de estados mentais. É conforme este princípio que os resultados de muitos tratamentos mentais são obtidos. Por exemplo, uma pessoa é azul, melancólica e cheia de medo. Um cientista mental, adestrando pela sua própria vontade, a sua mente, a desejada vibração, obtém a desejada polarização no seu próprio caso. Então, produz um estado mental semelhante no outro por indução. O resultado sendo que as vibrações são elevadas e a pessoa polarizada no lado positivo da escala em vez do lado negativo, e o seu medo e as outras emoções negativas são transmuta, transmutadas em coragem e nos estados mentais positivos similares. Um pequeno estudo mostra a que estas mudanças mentais são quase todas de conformidade com a linha de polarização a mudança sendo de grau e não de espécie. O conhecimento da existência deste grande princípio hermético habilitará o estudante a compreender melhor os seus próprios estados mentais e o das outras pessoas. Ele verá que estes estados são todos questão de graus e vendo assim, ele poderá elevar ou abaixar a vibração à vontade. Mudar os seus polos mentais em vez de ser o seu servo e escravo. E por este conhecimento, poderá auxiliar inteligentemente os seus semelhantes e, pelo modo apropriado, mudar a polaridade quando desejar. Aconselhamos todos os estudantes a familiarizarem-se com este princípio de polaridade, porque uma exata compreensão do mesmo esclarecerá muitos assuntos difíceis. Capítulo 11. O ritmo. Abre aspas. Tudo tem fluxo e refluxo. Tudo tem suas marés. Tudo sobe e e desce. Tudo se manifesta por oscilações compensadas. A medida do movimento à direita e a medida do movimento à esquerda. O ritmo é a compensação. Fecha aspas. O Caibalion. O quinto grande princípio hermético, o princípio de ritmo, Encerra a verdade que em tudo se manifesta um movimento proporcional, um movimento de um lugar para outro, um fluxo e refluxo, um movimento para diante e para trás, um movimento semelhante ao do pêndulo, uma maré baixa e uma maré alta entre os dois polos que se manifestam no plano físico, mental e espiritual. O princípio de ritmo está em relação com o princípio de polaridade descrito no capítulo precedente. O ritmo se manifesta entre os dois polos estabelecidos pelo princípio de polaridade. Isto não significa, porém, que o pêndulo do ritmo vibra nos polos extremos, porque isto raramente acontece. Com efeito, na maioria dos casos, é muito difícil estabelecer o extremo polar oposto. Mas a vibração vai primeiro para o lado de um polo e depois para o do outro. Há sempre uma ação e uma reação, uma marcha e uma retirada, uma alta e uma baixa, manifestadas em todos os tons e fenômenos do universo. Os sóis, os mundos, os homens, os animais, as plantas, os minerais, as forças, a energia, a mente, a matéria e mesmo o espírito manifestam este princípio. O princípio se manifesta na criação e destruição dos mundos, na elevação e queda das nações, na vida histórica de todas as coisas e, finalmente, nos estados mentais do homem. Começando com as manifestações do Espírito ou do Todo, pode-se dizer que existem a efusão e a infusão. A expiração e a inspiração de Brahma, como diz a expressão dos Brahmanes. Os universos são criados, eles chegam ao ponto mais baixo de materialidade e logo começam a sua vibração para cima. Os sóis nascem à existência e, sendo atingida a sua maior força, o processo de retrocesso começa. E depois de eons de tempo, eles se tornam inertes massas de matéria, esperando um outro impulso que novamente põe as suas energias interiores na atividade e começa um novo ciclo de vida solar. E assim é com todos os mundos. Nasceram, viveram e morreram. É só renascer. E assim é com todas as coisas de figura e forma. Elas vibram da ação para a reação, do nascimento para a morte, da atividade para a inatividade, voltam para trás. Assim é com todas as coisas viventes: nasceram, cresceram, morreram e depois se tornaram a nascer. Assim é com todos os grandes movimentos. As filosofias, os credos, os costumes, os governos, as nações e todas as outras coisas: nascer, crescer, amadurecer, decair, morrer e depois renascer. A vibração do pêndulo está sempre em evidência. A noite segue o dia e o dia segue a noite. O pêndulo vibra do outono ao inverno e depois volta para trás. Os corpúsculos, os átomos, as moléculas e todas as massas de matéria vibram ao redor do círculo da sua natureza. Não há coisa alguma de absoluta inércia ou sensação de movimento. E todo movimento participa do ritmo. O princípio é de aplicação universal. Pode ser aplicado a qualquer questão ou fenômeno de qualquer dos diversos planos de vida. Pode ser aplicado a todas as fases da atividade humana. Sempre existe a vibração rítmica de um polo a outro. O pêndulo universal sempre está em movimento. As marés da vida sobem e descem de acordo com a lei. O princípio de ritmo acha-se bem entendido pela ciência moderna e é considerado como uma lei universal aplicada às coisas materiais. Mas os hermetistas levam o princípio muito além e sabem que as suas manifestações e influências se estendem às atividades mentais do homem e que isto se explica pela contínua sucessão de condições, estados Emoções e outras incômodas e embaraçosas mudanças que observamos em nós mesmos. Mas os hermetistas, estudando as operações deste princípio, aprenderam a escapar da sua atividade pela transmutação. Os mestres hermetistas há muito tempo descobriram que, Conquanto o princípio de ritmo seja invariável e sempre esteja em evidência nos fenômenos mentais, ainda existem dois planos da sua manifestação, tanto quanto os fenômenos mentais estão incluídos. Descobriram que existem dois planos gerais de consciência, o inferior e o superior. O conhecimento deste fato habilita-os a subir ao plano superior e assim escapar da vibração do pêndulo rítmico que se manifesta no plano inferior. Em outras palavras, a vibração do pêndulo se realiza no plano inconsciente e a consciência não é afetada. A isto eles chamam a lei de neutralização. As suas operações consistem na elevação do ego acima das vibrações do plano inconsciente da atividade mental, de modo que a vibração negativa do pêndulo não é manifestada na consciência, e por esta razão eles não são afetados. É semelhante à elevação acima de uma coisa, deixando-a passar debaixo de vós. Os mestres hermetistas ou os estudantes adiantados, polarizando-se no polo desejado e por um processo semelhante à recusa de participar da vibração que desce, ou, se preferis, a negação da sua influência sobre eles, sustêm-se firmes na sua posição polarizada e deixam o pêndulo mental vibrar para trás no plano inconsciente. Todas as pessoas que atingiram todos os graus do domínio próprio realizam isso mais ou menos inconscientemente, e recusando deixar as suas condições e os seus estados mentais negativos dominá-las, aplicam a lei de neutralização. O Mestre, contudo, leva-os a um grau muito elevado de progresso e, pelo uso da sua vontade, Atinge um grau de equilíbrio e firmeza mental quase impossível de ser criado pelos que deixam mover-se à direita e à esquerda pelo pêndulo mental das condições e emoções. A importância disto pode ser apreciada por qualquer pensador que compreende que a maioria das pessoas são criaturas de condições, emoções e sensações. E que só manifestam um domínio próprio muito insignificante. Se quiserdes deter-vos e examinar o momento, vereis como muitos movimentos de ritmo vos afetaram em vossa vida, como um período de entusiasmo foi invariavelmente seguido por uma sensação e condição de depressão. Do mesmo modo, as vossas condições e períodos de coragem foram seguidos por iguais condições de medo e assim sempre aconteceu com a maioria das pessoas tempos de sensação sempre apareceram e desapareceram com elas mas elas não suspeitaram a causa ou a razão do fenômeno mental a compreensão das operações deste princípio dará à pessoa a chave para o domínio destes movimentos rítmicos de emoções e habilitá-la a conhecer melhor a si mesma e a evitar de ser levada por estes fluxos e refluxos. A vontade é superior à manifestação consciente deste princípio. Todavia, o próprio princípio não pode ser destruído. Podemos escapar dos seus efeitos, porém, apesar disto, o princípio está em operação. O pêndulo sempre se move, porém, nós podemos escapar de sermos levados por ele. Há outras espécies de operações deste princípio de ritmo de que queremos falar agora. Acha-se na sua ação aquilo que é conhecido como a lei de compensação. Uma das definições ou significações da palavra compensação é contrabalançar, que é o sentido em que os hermetistas empregam o termo. É a esta lei de compensação a que se refere o Caibalion quando diz: abre aspas A medida do movimento à direita é a medida do movimento à esquerda. O ritmo é a compensação. fecha aspas A lei de compensação é que o movimento numa direção determina o movimento na direção oposta, ou para o polo oposto. Uma balança ou contrabalança o outro. No plano físico, vemos muitos exemplos desta lei. O pêndulo do relógio move-se certa distância à direita e depois numa igual distância à esquerda. As estações balançam-se umas às outras da mesma forma. As marés seguem a mesma lei. E a mesma lei é manifesta em todos os fenômenos de ritmo. O pêndulo, com brevidade, move-se numa direção e com a mesma brevidade na outra. O um movimento extenso à direita representa invariavelmente o um movimento extenso à esquerda. Um objeto atirado para cima a uma certa altura tem uma igual distância para atravessar na volta. A força com que um projétil é arremessado uma milha para cima é produz é reproduzida quando o projétil volta à Terra. Esta lei é constante no plano físico, como vos mostrará uma referência às autoridades modelos. Porém, os hermetistas levam isto muito mais longe. Eles ensinam que os estados mentais de um homem estão sujeitos à mesma lei. O homem que goza sutilmente está sujeito a sofrimentos sutis. Ao passo que aquele que sente poucas penas só é capaz de sentir pouco gozo. O parco sofre, porém, muito pouco mentalmente e também goza muito pouco. É compensado. E do outro lado, temos outros animais que gozam sutilmente, mas cujo organismo nervoso e temperamento lhes faz sofrer esquisitos graus de penas. E assim é com o homem. Existem temperamentos que permitem um grau muito inferior de gozo, e igualmente um grau inferior de sofrimento, enquanto que há outros que permitem um gozo mais intenso, mas também um sofrimento mais intenso. A verdade é que a capacidade para o sofrimento ou o gozo é contrabalançada em cada indivíduo. A lei de compensação está aí em constante operação. Contudo, os hermetistas ainda vão mais além neste assunto. Eles ensinam que antes que alguém possa gozar um certo grau de prazer, deverá ter movido proporcionalmente para o outro polo da sensação. Dizem, contudo, que o negativo é procedente do positivo. Nesta questão, quer dizer que, experimentando um certo grau de prazer, não se segue que se deverá pagar por isso com um grau correspondente de sofrimento. Pelo contrário, o prazer é um movimento rítmico concordando com a lei de compensação para um grau de sofrimento precedente, experimentado na vida presente ou numa encarnação precedente. Isto traz nova luz sobre o problema do sofrimento. Os hermetistas consideram a cadeia das vidas como contínua e como formando parte de uma vida do indivíduo, de modo que, por conseguinte, o movimento rítmico por esta forma é compreendido enquanto que não teria significação sem que fosse admitida a verdade da reencarnação. Porém, os hermetistas pregam que o mestre ou o estudante adiantado está habilitado, em grau elevado, a escapar o movimento para o sofrimento, pelo processo de neutralização antes mencionado. Elevando-se ao plano superior do ego, Muitas das experiências que acontecem aos que vivem no plano inferior são evitadas e escapadas. A lei de compensação toma uma parte importante nas vidas dos homens e das mulheres. É sabido que geralmente uma pessoa paga o preço de tudo que possui ou carece. Se tem alguma coisa, carece de outra. A balança é equilibrada. Ninguém pode guardar o seu dinheiro e ter a migalha de pão ao mesmo tempo. Todas as coisas têm os seus lados prazenteiro e desprazenteiro. As coisas que se ganham são sempre pagas pelas coisas que se perdem. O rico possui muito do que falta ao pobre, ao mesmo tempo que o pobre também possui coisas que estão fora do alcance dos ricos. O milionário poderá ter inclinação para muitos festins e a opulência com que sustentar todas as delícias e luxúrias da mesa, mas carece do apetite para gozar dela. Ele inveja o apetite e a digestão do trabalhador, que carece da opulência e das inclinações do milionário, e que tem mais prazer com o seu simples alimento do que o milionário poderia ter se o seu apetite não fosse mau nem a sua digestão arruinada porque as necessidades os hábitos e as inclinações diferem e assim é através da vida a lei de compensação está sempre em ação esforçando-se para balançar e contrabalançar e sempre vendo a tempo sendo necessário diversas vidas para o movimento de volta do pêndulo do ritmo. <fixas> Thank you. মৌদা গের খল্দে kaik Thank you. thank mm -hmm. you Mm-hmm. Thank you. እንንንን <tune> እንንን